João, por que a Autoridade Nacional de Segurança Cibernética é tão relevante e tem que sair agora? Eu acho que, diante da situação que a gente vive de transformação digital, em que o Brasil cada vez mais se expande no uso das soluções digitais, em que a gente também tem cada vez mais se expandindo os ataques, né, dos hackers a essas soluções, a Agência Nacional de Segurança Cibernética, ela é essencial para que ela dê esse direcionamento de defesa, direcionamento de treinamento, de intercâmbio com os órgãos, para que a gente possa estar preparado para sustentar essas soluções com a devida segurança. A Agência Nacional de Segurança, ela tem a importância fundamental nesse processo da transformação digital. Para mim, a Agência Nacional de Segurança, ela já deveria ter sido criada há muito tempo e ela é realmente essencial para esse processo. Ela não bate com a NPD, por exemplo? Olha, a questão de bater ou não com a NPD é só uma questão de ponto de vista. Se você olhar todos os padrões de norma, por exemplo, a ISO 27.701, a ISO 27.001, que fala de segurança da informação e que fala de privacidade, eles tratam realmente o assunto como sendo tudo dentro de um mesmo assunto, né? Segurança e privacidade dentro do mesmo tema. Mas eu acho que, por exemplo, lá no SERPRA, a gente trata privacidade e segurança em superintendências diferentes. A gente entendeu que dessa forma a gente daria a importância devida para cada assunto dentro do seu tema. E se ficasse, acho que, dentro da segurança ou a segurança dentro da privacidade, eu acho que acabaria um tema prevalecendo sobre o outro. Eu acho que quando se criou duas superintendências, quis dar essa importância. Então é possível ter uma NPD e uma Agência Nacional de Segurança Cibernética? Não posso pensar diferente. Já que no CEP funciona assim, eu acredito que sim.